Thank you very much. Congrats. Yeah. Hey, got some mushrooms. Mushrooms. Camarão, cebola e cogumelo. Isso é o Japoronga, ficou com vergonha de abraçar a Japoronga. Oh, man! Nice! My God, man. Very sharp, huh? Like a pro. Amaneji, daikon, Maui onion. Olha lá, percebeu? Olha lá, tá obrigado, cara. Olá, ready? Aloha! Aloha!